Durante séculos, mulheres sábias, poderosas, foram queimadas, não somente na fogueira, mas também na culpa, no medo, no silenciamento. E hoje, essa fogueira, ela é interna e está pedindo para ser transformada em luz. Essa não é apenas uma história do passado das nossas ancestrais. Ela vive dentro de nós, nas vezes em que escondemos o que sentimos, em que ignoramos e silenciamos a nossa intuição, ou quando diminuímos o nosso brilho para caber. A ferida da bruxa ainda pulsa no corpo, nas emoções, nas memórias, nas crenças que dizem que é perigoso ser quem somos. O tempo da fogueira acabou. Agora é o tempo da expansão. Quando curamos a ferida da bruxa, da curandeira, da sacerdotisa, da mulher sábia, curamos também o medo de ser poderosas, de colocar a nossa voz no mundo, de permitir que o nosso brilho irradie. Curamos a vergonha de sermos intensas, sensuais, intuitivas, e aí começa a expansão. E é exatamente sobre isso que eu vou falar no vídeo de hoje. Da fogueira à expansão, a cura do arquétipo da bruxa ferida. Vem entender mais da onde vêm esses medos do seu subconsciente, esses medos ancestrais, e fica comigo até o final, porque eu tenho um convite especial para fazer para você que deseja se conectar com a sua essência e despertar a sua magia interior. Se você não me conhece, eu estou Pamiele Ortiz, terapeuta e professora de autoconhecimento e espiritualidade. Aqui no meu canal eu trago insights e conteúdos profundos para você que está comprometida com o seu processo de desenvolvimento pessoal e espiritual. E todo esse mês de outubro eu estou trazendo vídeos abordando temas como bruxa, magia interior, trazendo esse lado histórico que foi infelizmente distorcido e que ainda vive dentro de nós, nos assombrando. Se esse assunto te interessa e se a sua energia ressoa com a minha, eu já convido você a se inscrever no meu canal. A bruxa é o símbolo da mulher livre, aquela que sabia ouvir a natureza, que confiava na sua intuição, que curava com as mãos, com as ervas, com o coração, mas essa sabedoria despertava medo. Essa mulher livre e sábia era difícil de ser controlada e manipulada. E esse medo do poder das bruxas, dessa sabedoria, dessa mulher livre, se tornou perseguição. Fomos aprendendo que era perigoso ser sábia, perigoso ser sensível, perigoso ser poderosa. E assim nasceu a bruxa ferida, aquela que carrega no corpo as memórias da repressão, aquela que teme o seu próprio brilho, aquela que se cala quando sente o chamado da alma. Como é para você assumir o seu brilho no mundo? Como é para você colocar a sua voz no mundo? Como é para você colocar no mundo a sua verdade? Eu sei como você se sente, porque por muitos e muitos anos eu também tive esse medo de assumir quem eu sou, assumir para o mundo aquilo que eu acreditava, quem eu era. E eu precisei cair lá no fundo do poço para descobrir o quanto eu estava desconectada de mim mesma. Que o que estava sugando a minha energia era justamente eu viver uma vida querendo agradar os outros, cumprir protocolos, seguindo aquilo que a sociedade dizia que era certo. Faça isso porque você vai ser feliz. Faça isso que te dará dinheiro. Quando eu descobri que eu estava vivendo uma vida de mentiras, eu não estava vivendo a minha verdade. E foi nesse processo de fundo do poço onde eu tinha crises existenciais, crises de depressão, de ansiedade, de síndrome do pânico, de não conseguir sair da minha casa. Foi nesse processo doloroso que eu comecei a questionar tudo na minha vida. Eu precisei desse momento de pausa, de introspecção, de silêncio. Foi nesse caos, nesse furacão emocional, mental que eu vivi, que me fez perceber que eu estava negligenciando o meu superpoder, que é a minha intuição, que é o chamado do meu coração, que é o meu sentir. Eu simplesmente estava entregando todo o meu poder para o externo. Então talvez o seu desânimo, a sua apatia,
a sua tristeza profunda, esse vazio que você sente no peito, seja justamente esse chamado interior, da sua magia, da sua essência ser despertada e colocada no mundo. E a verdade é que por mais que a Inquisição tenha acabado, as fogueiras, elas mudaram de forma. Elas são internas, elas são invisíveis. É o medo do olhar do julgamento, o medo de ser vista, o medo de ser admirada, o medo de brilhar demais. E eu vejo isso frequentemente nos meus atendimentos. Mulheres que sabotam as suas carreiras, que sabotam os seus relacionamentos, quando as coisas estão dando certo demais. É como se algo lá no fundo dissesse: opa, você está traindo a sua ancestralidade, você está traindo os seus padrões familiares. Você não pode brilhar, você não pode ter mais, você não pode ter sucesso se os seus pais não trilharam esse caminho, se as mulheres da sua família não trilharam esse caminho. E você acaba por repetir padrões inconscientemente nessa busca de honrar essa história. Assim como também eu vejo muito nos meus atendimentos mulheres que têm a crença em que o homem vai na frente. Atrás de todo homem existe uma boa mulher. Então essa mulher, ela sempre se coloca atrás do homem, não se permitindo prosperar, não se permitindo ser ela mesma, não se permitindo brilhar, porque ela aprendeu que a mulher tem que ser atrás, a mulher tem que empurrar o homem. Com isso, ela esquece dos seus sonhos, ela esquece quem ela se perde de si mesma e cai no buraco, no fundo do poço, desconectada da sua própria essência. Então reflete só por um momento aonde você está na sua vida agora. Você tem se dado essa permissão para brilhar? Você tem se dado essa permissão para você prosperar, ter sucesso, ser você mesma? Porque é nesse ponto que esse arquétipo se transforma. A bruxa desperta, ela lembra que o fogo, ele não vem para destruir, ele foi feito para iluminar. Ela entende que o poder que antes queimava, agora purifica. Que a sua voz, que antes silenciada, se torna medicina. Então, deusa, qual é o seu maior medo? O seu medo esconde o seu propósito. Mulheres que têm medo de colocar a sua voz no mundo, é justamente isso que a sua alma está pedindo. Para você encarar esse medo com coragem, colocar aquilo que está no seu coração para fora, no mundo. Mulheres que vivem na solidão, no isolamento, muitas vezes têm o propósito de construir comunidades. Eu mesma, eu tinha muito medo de me assumir como médium, sendo esse canal do céu e da terra. Durante anos e anos eu escondi quem eu era, eu escondi os meus dons, os meus talentos, as 7 chaves, porque eu sentia que seria perigoso, que eu poderia ser julgada, que eu poderia ser vista com maus olhos. Só que era exatamente isso que clamava dentro do meu coração para ser colocado no mundo. Eu ficava me escondendo enquanto o meu coração pedia para justamente eu colocar no mundo, deixar brilhar, assumir quem eu era, quem eu sou. Então, quais são os medos que precisam ser iluminados? Quais medos você traz no seu coração que estão mostrando que esse é o caminho do seu propósito? E eu gostaria tanto que você soubesse o quanto essa jornada, ela é grandiosa, ela é magnífica, magnânima, porque olha só, quando uma mulher se cura, ela cura até 7 gerações que vieram antes dela. E também cura todas aquelas que virão depois dela. Você consegue perceber a magnitude disso? Você consegue perceber o tamanho da sua missão aqui na Terra? Que por vezes você olha e você se culpa, você julga, você acredita que você não tem feito o seu serviço de casa, o seu trabalho de casa, você sente que você está estagnada, mas na verdade, quando você olha para trás,
você vê o quanto você já se transformou, o quanto você está aí se trabalhando internamente, fazendo o seu processo de lapidação interna para quebrar padrões geracionais, ancestrais. E eu sei, não é fácil, dói demais, eu sei como que é. Mas eu quero te dizer que eu estou orgulhosa de você e que você também deveria estar. O processo não tem sido fácil, mas eu sei que você tem seguido com coragem, com consciência e consistência. Porque quem me acompanha aqui está nessa jornada, não está mais no raso. Quem me acompanha aqui nas minhas redes sociais são aquelas pessoas que já entenderam que não dá para ficar se trabalhando no topo do iceberg, que o processo precisa ser feito mais lá embaixo, lá nas profundezas, lá no subconsciente. Você que me acompanha aqui, eu tenho certeza que você já entendeu que as suas curas, elas abrem portais. Quando você coloca a sua verdade no mundo, a sua magia no mundo, você inspira outras mulheres a fazerem o mesmo. E se tem algo que eu aprendi nessa jornada, como professora, como terapeuta, é que mulheres se curam com mulheres. Mulheres crescem com mulheres. E mulheres prosperam com mulheres. Eu sei que te fizeram acreditar na história que as mulheres competem, que somos rivais. Eu sei que fizeram você acreditar nessa desunião. Mas a verdade é que existe uma irmandade. Mulheres, quando se juntam, são potência. É pura magia. E está na hora de despertarmos e nos unirmos. Eu acho tão lindo nas cerimônias que eu promovo, nos círculos de cura de mulheres. É tão bonito porque quando uma compartilha da sua experiência, compartilha o seu sentir, traz uma vulnerabilidade que estava lá dentro do seu coração, a sua fala é muito importante porque conecta com o coração das outras mulheres que estão ali naquele grande círculo. A sua palavra, muitas vezes, pode ser um portal de cura para outras. Assim como também você ouvir histórias de outras mulheres pode te trazer muitos insights, muitas transformações, muitas revelações. Precisamos resgatar o nosso clã. A ferida da bruxa não está apenas nas histórias que ouvimos, está também no nosso corpo. Vive nas tensões que carregamos nos ombros, os pesos que carregamos nas costas, no nó da garganta, quando queremos falar algo e não conseguimos, no medo de se expor, de ser julgadas, de brilhar demais. Ela se manifesta no sistema nervoso, no corpo que está sempre em alerta, como se ainda precisasse se proteger de uma fogueira que não existe mais. Por isso, a cura é um caminho que começa por dentro. O retorno ao corpo, ao prazer, à respiração. Cada vez que você respira conscientemente, você diz para o seu corpo: está tudo bem estar viva, está tudo bem ser vista. Através do ancoramento, da reconexão com o coração e com o útero, a mulher volta a habitar o seu próprio templo. E é nesse espaço sagrado que a bruxa desperta, porque o corpo, ele é portal, o coração é o altar. E a energia que antes era medo, agora se transforma em poder. Quando uma bruxa se cura, ela não fica mais lutando contra a vida, contra o mundo, porque ela para de viver nesse modo sobrevivência. Ela para de resistir. Ela atravessa um portal onde ela acessa a fluidez, prosperidade e liberdade. A cura da bruxa ferida é o renascimento da mulher livre, da mulher que não precisa mais se esconder para ser aceita, que não pede mais permissão para existir, que transforma a sua dor em dom. Ela se torna magnética, não porque ela busca chamar atenção, mas porque ela vibra em autenticidade. Essa é a verdadeira expansão. E talvez o que justamente está faltando para você acessar a sua magia interior é a permissão, é você se permitir. Eu vejo tantas mulheres incríveis nos meus atendimentos, nas cerimônias, nas vivências, mulheres cheias de luz,
de dons, de talentos, mas que ainda se colocam em pequenas caixinhas, que se mantêm em lugares apertados, tentando caber aonde já não se cabe mais, que se contentam com menos do que merecem. Mas para que a sua magia interior desperte de verdade, você precisa começar a se permitir viver o que o seu coração pede. Se permitir sentir, errar, brilhar, recomeçar. E aí, você está pronta para despertar a sua magia interior junto com mulheres que vibram na mesma frequência que você? Mulheres despertas, mulheres livres, mulheres incríveis. Então junte-se à nossa vivência Bruxa Ancestral, desperte a sua magia interior, que acontecerá no dia 1º de novembro para celebrarmos juntas o Dia das Bruxas. Uma verdadeira imersão vibrante de reconexão com o seu poder pessoal. Ativar a sua energia criativa, a sua intuição, o seu magnetismo e lembrar da bruxa que habita em você. Se você sente o chamado, já clica no link da descrição desse vídeo e junte-se à nossa egrégora. Vamos juntas nessa? A chama já está acesa. Agora é a sua vez de escolher expandir. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, tocou o seu coração como uma flechada certeira, deixa aqui o seu like para eu saber. E eu te vejo na nossa vivência e aguardo você no próximo vídeo. Gratidão!